meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é o vídeo mais esperado por mim. Hoje é o dia da nossa viagem, hoje é sexta-feira. Estou arrumando as malas, mostrei um pouquinho aí pra vocês. E vou gravar tudo pra vocês hoje, indo pra rodoviária, embarcando tudo. Gente, eu tô cansada, acordei cedo, lavei meu cabelo. E agora são 10 horas da manhã, a gente vai embarcar aqui às 2 horas. E vamos pra barracão, lá a gente vai embarcar às 5 da tarde. E é isso, eu vou gravando tudo pra vocês, espero que vocês gostem desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal se você ainda não... Gente, o Jeff acabou de comprar um guarda-sol pra gente levar, e olha só, ele pagou R$50 esse guarda-sol e ele é a coisa mais linda, gente. É, nós tínhamos um ali e tinha que comprar um pedaço aqui, ó, do cabo, que ele não tinha, só que aí não conseguimos achar, então o Jeff foi lá e comprou um novo, olha. Obrigada, meu filho, ah, Jesus. Estamos prontos, gente. Esse é o meu look. Ó, o look do nenê. Nossas bagagens estão aqui. Cadê tua mala? Tá dentro do carro. Ó, o Zep tá aqui, prontinho já. E agora a gente vai pra rodoviária. A gente, eu tô amando esses shorts aqui, ó. Bonitinho. Tá se achando? Chegamos aqui na rodoviária, gente, do Santo. Ó, nossas bagagenzinhas tá tudo ali, ó. Nenê. Ó, o Zep tá aqui. Olha, gente, essa piranha aqui que eu tô usando nem aparece aqui pra trás. É, nós estamos esperando o ônibus das 2 pra poder ir pra barracão. E aí, a hora que chega lá, eu aviso, eu gravo pra vocês. Já estamos no ônibus, gente. Estamos aí no ônibusão, indo pra barracão. E já é quase 3 horas. Quase 3 horas, o ônibus atrasou muito. Beijo, beijo. Ó, o Lili tá ali atrás. E agora sim, bora pra barracão. Acabamos de chegar aqui em barracão. Agora nós vamos ficar aqui até 5 horas, gente. Agora é quase 4 horas já. A gente fica até aqui 10 para as 6, eu acho que o ônibus chega. Suave. Agora é quase 4 horas, gente. Já falei para vocês aí. Faltam 15 para as 4. E eu tô no banheiro. E no banheiro um pouco. Agora é só esperar. Acho que a gente vai comer alguma coisa agora, porque eu tô com fome. Estamos indo ali no mercado, gente. Olha aqui do lado. Pergunta pra eles o que acharam da minha camiseta. O que vocês acharam da camisa do Jeff, olha? Meu look. O look dele. Arrasane. Ó o Zep, tá com o uniformezinho dele. Cristiano Ronaldo, se achando. Vamos achar alguma coisa pra gente comer, que a gente vai ter que ficar aqui umas 2 horas esperando o outro ônibus. Vamos comer, bebê. Essa presilhinha aqui foi a Raquel que me deu, gente. Olha lá. Foi a Raquel que me deu, tá escrito rap. Ela deu uma pra mim ou pra Mili. Ah, eu tô ansiosa pra chegar outro ônibus. Nós também precisamos ir na farmácia. A gente veio pedir informação ali no mercado. E achamos uma farmácia. Vamos comprar Dramin, porque a gente passa mal. Eu não tô mais passando mal, mas o Jeff passa. Ó, a gente achou uma farmácia. Agora a gente vai ali comprar Dramin. Não gosto do cheiro. Dinheiro? Gente, ele tá pedindo dinheiro pra tirar a bolinha. Ó. A primeira coisa que ele viu na padaria foi as bolinhas. O Jeff tá achando moeda ali. Gente, olha que legal essa, bem slime. Aê! Olha, de coisa boa! Que delícia! Boa tarde! Vocês? Acho que eu queria um pastel. Pastel? Zep, um pão de queijo pro Zep ali com pão de queijo. É, pão de queijo. Esse aqui é pizza? Não. Pode ser de vidro mesmo. Eu esqueci de pedir um pão de queijo. Olha, gente, ela é um slime. Smile, eu falei. Smile. Coloca o bichinho aqui, ó. Olha! Gente, agora ele vai fazer a festa que você vai cortar o lanche dele. Corta aí. É tipo uma torta, gente. Olha que delícia. Tô morrendo de fome. Meu Deus, hoje eu tomei café da manhã só. O Zé tá ali, brincando. Boa? Gente, vou escolher um picolézinho aqui. Acho que eu vou pegar esse aqui. Vou pegar pro Giuseppe de fruta, gente, porque senão ele vai se sujar todo. Vou pegar de uva.
era da padaria. O Zepe comprou mais uma bolinha, porque eu fui no banheiro com ele e ele perdeu a bolinha lá dentro. Não sei como, gente, que sumiu, porque é uma geleinha, ela não pula. Sumiu. Sumiu. O Jeff comprou alguns salgados pro meu irmão, tá levando. Porque ele ficou lá cuidando das malas pra gente, né? E a gente tá levando a comida pra ele agora. E a rodoviária, a gente é pertinho, tem padaria, tem... Tá bom o lanche? Olha, ele tá comendo, gente. Ele não foi junto, mas ele tá comendo agora. Vê. Corre. Agora são 5h35, gente. Nosso ônibus chegou pontual. Já está ali, nós já vamos embarcar. E agora, daqui pra frente, né? A viagem vai ser longa. E a gente vai chegar lá só amanhã. Mas eu vou continuar gravando aí. Olha, gente, é o Unisul. Jeff tá levando nossas malas lá, tem bastante mala pra levar, bastante coisa. E eu tô esperando ele levar tudo pra mim poder ir atrás. Já embarcamos, agora são 5h43 e eu tô esperando o Jeff embarcar pra gente, né, pra seguir viagem. O Zé tá aqui. Paramos aqui, gente, pra fazer alguma coisa no ônibus ali que eu não entendi. Um pastelzinho. E o Jeff comprou um pastel pra mim, ó. O Zé ganhou o Fini. Eu falei a banana, mas ele comprou esse aqui. Não era banana, era balão, sei lá. Mas tudo bem. Olha só. Olha o que o Jeff pegou pro Giuseppe na máquina de ursinho, gente. Que coisinha mais fofa. Na verdade, isso é pra você. É, o Jeff tá falando que pegou pra mim. Pro Depp eu vou pegar o Siri. O Siri? Olha que lindinho. Pega, tá aí dentro. Aí, ó.